galerinha, tudo de boa? Hoje eu tô aqui gravando sem Rafael. Aqui eu tô falando hoje, o vídeo de hoje é sobre os bichos de estimação, meus bichos de estimação. Essa aqui é Lilica, tem 4 anos, é uma cachorra diferente porque brinca comigo, brinca de picula. Agora mesmo tava brincando aqui comigo, tá aqui cansada, bebeu água. A gente tá aqui gravando também. Ó, minha gata Vitória, ela foi presente de aniversário minha, Lilica. Foi presente de aniversário, meu pai quase não me deu. Meu pai, no caso, quase me deu porque ele não gostava de bicho. Aí eu pedi pra ir, por favor, aí ele deu. Aí Vitória não foi presente de aniversário, mas foi presente de Deus. Minha mãe encontrou ela quase morta, aí minha mãe me deu leite a ela, deu comida, botou ela pra dormir na academia dela. Aí ela tá aqui viva. O nome dela é Vitória porque a vida dela foi uma vitória, porque a gente encontrou ela quase morta. A gente tá aqui gravando um vídeo de bicho. E bota aí nos comentários se você tem algum bicho ou quer ter. Deixa o like, se inscreva no canal e tchau!